Queridos, tome vosso assento, por gentileza. Gostaria de iniciar as minhas palavras fazendo um agradecimento do mais profundo do meu coração ao pastor Joel, aos nossos companheiros pastores e a cada um de vocês, pois todos souberam que eu passei pelo vale da sombra da morte. E a minha presença física aqui, irmãos, é simplesmente a resposta das vossas orações. Nossa igreja no Brasil orou, a nossa igreja aqui na América também orou, a nossa igreja no Japão, na Europa. Acredito que foram milhões de pedidos ao Senhor. Glória a Deus. E o Senhor, por misericórdia, me faz ficar mais um pouco de tempo convosco. Passei, irmãos, eu estou com 87 anos. 86 anos sem nunca ocupar um hospital. Fui pela primeira vez e creio que alguns irmãos aqui tiveram o infortúnio também de sofrer a tal da Covid, mas a minha foi mesmo para matar. A mim me atacou o coração, pulmão, os rins e o estômago. Mas, queridos, o Senhor é muito bom. Aleluia. Eu passei 9 dias entubado depois que eu saí de extubação. Ainda tive uma hemorragia no estômago e fui entubado novamente, mas por um dia só foi feita trabalho do médico, e graças a Deus, desde aquele dia, irmãos, a vida voltou. E eu comecei, continuei a orar ao Senhor, meu Deus. Glória a Deus. Passei um período em casa, cadeira de roda, e orando ao Senhor. Jesus, não é possível. O Senhor me trouxe de volta, não é para ficar na cadeira de rodas. Mas, orando e dando os cuidados médicos, muita fisioterapia, graças a Deus, porque Deus me deu 6 filhos, e eu digo para vocês, não sei dos 6 qual é o melhor. Mas a Martinha tem me ajudado muito. A irmã Wanda, quando ainda vivia, pediu para ela: Marta, cuida do teu pai. E ela tem cuidado de mim como um verdadeiro filho. Minha gratidão sempre aos cuidados da Marta e do Costa. Nós moramos, temos esta felicidade de morarmos em um mesmo prédio. A Marta mora no 19, eu moro no 17 e a Ruth mora no 13. Então, uma sobe e a outra desce. E o Samuel, meus irmãos, também tem estado sempre muito perto, procurando com ele. É médico, como médico, ele me dá a cobertura do lado clínico. E graças a Deus, para que vocês saibam, depois que Jesus levou a Wanda, a Marta e o Costa pousam comigo na minha casa um dia, no outro dia o Samuel. Então eles vão revezando. E graças ao Senhor, eu passei 100 dias sem ir ao Belém. Mas depois cheguei lá a primeira vez com a bengala na mão.
Mas eu procurei na Bíblia, você não encontrei bengala. Eu encontrei que pastor usa é cajado. Então eu deixei a bengala e me agarrei ao cajado. Glória a Deus. E estamos trabalhando para Jesus. Glória a Deus. Louvo ao meu Senhor. Meus amados, nesta pandemia, nós tivemos lá no Brasil, creio como vocês aqui, muitas proibições do governo. Nossos centros ficaram fechados por um período grande. E, sim, por fim, paulatinamente, nós fomos trabalhando e congregando com um número bem reduzido de irmãos, depois aumentando. Graças a Deus que hoje nós temos plena liberdade de congregar a nossa igreja. Mas ainda, irmãos, eu sinto falta de algumas famílias que se acostumaram a acompanhar o culto pela televisão, pelo um iPad, pelo telefone. Mas estamos ganhando almas para o Senhor. Como na pandemia nós não podemos fazer nenhum batismo nas águas. O ano passado eu disse, Jesus, não podemos ficar sem realizar batismos. Eu reuni os pastores, fiz uma escala e disse, vamos batizar os irmãos pela região onde eles moram. Então nós dividimos São Paulo em 5 regiões e fizemos durante 10 domingos, 10 batismos nas águas. Foram batizados 5 mil e uns quebrados. Glória a Deus. Terminamos isso, irmãos, no mês de outubro. E aí continuamos evangelizando, ganhando almas para o Senhor. Neste mês passado de janeiro, no último domingo, irmãos, nós realizamos o primeiro batismo do ano. Antes do batismo, eu fiz uma prévia. E vi que não tinha condições para batizar todos num dia só. Tínhamos 2.400 e poucos candidatos. E então eu combinei com os companheiros, fizemos no dia 30 de janeiro, batizamos a metade, 1.246. E se Deus permitir, no dia 27 de fevereiro, quando vocês estiverem encerrando aqui esta campanha maravilhosa, esse trabalho que vocês irão fazer, irmãos, sobre evangelização, nós estaremos realizando o nosso batismo, né? O restinho, agora aumentou até 1.400 e poucos candidatos estão aguardando para o dia 27, se Deus assim permitir. Mas, queridos, Jesus Cristo é o mesmo. Ele ainda perdoa pecados. Ele ainda salva os pecadores. Ele ainda cura os crentes das enfermidades. Ele ainda batiza com o Espírito Santo. E muito breve voltará para nos levar para a sua glória. Glória a Jesus. Eu ainda continuo pedindo oração aos irmãos, porque a malvada da Covid deixa algumas sequelas. E da cintura para baixo, irmãos, eu tenho um pouco ainda de dificuldade na região lombar. Eu não posso ficar muito tempo em pé, não posso também ficar muito tempo sentado. E é interessante, a melhor posição para mim é estar ajoelhado. Glória a Deus por isso. Me dá conforto estar ajoelhado. Glória a Jesus. E eu tenho aproveitado esse tempo para orar um pouco mais. Glória a Jesus, e eu sei que o Senhor tem sido maravilhoso para comigo. Os irmãos que estão lá, estou vendo aqui o Benjamin que esteve conosco lá, mas já está aqui de volta. E, queridos, lá nós estamos ganhando almas para o reino dos céus. Disse nas minhas palavras da minha alegria encontrar aqui os irmãos, Joel, o trabalho de vocês, estão vindo mais alguns membros do Belém para cá, Daniel já veio para cá. E tem mais alguns que querem vir, Joel. Tantos quantos querem para cá, eu dou carta de mudança, viu? Aleluia. Mas, queridos,
Abra sua Bíblia comigo. É uma palavra no livro do Apocalipse, o último livro da Bíblia. Um livro que alguns irmãos têm um tanto de dificuldade para compreender. Algumas profecias, alguns registros. Mas como Apocalipse significa revelação, quem lê o livro de Daniel, com certeza, vai encontrar aquelas 70 semanas de Daniel e tem tantas coisas implícitas naquelas semanas que elas estão, irmãos, explícitas aqui no livro do Apocalipse. Mas, diante de tanta coisa linda que tem registrado neste livro, eu queria somente fazer uma lembrança aos irmãos. No capítulo de número 3 e o versículo de número 11, muito citado por todos nós: eis que venho sem demora, guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Aleluia. Aleluia. Glória a Jesus. Meus queridos, a nossa salvação, amados, é um tesouro que nenhuma moeda no mundo pode pagá-lo ou comprá-lo. A nossa salvação, meus irmãos, é de uma importância tão singular. Quando o escritor aos Hebreus escreveu sobre ela, ele disse: como escaparemos nós se não atentarmos para uma tão grande salvação? É uma expressão tão grande. E esse tão grande, irmãos, é porque está alicerçado no amor de Jesus Cristo. João 3,16, não é? Porque Deus amou o mundo de uma tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. Então, amados, quando nós começamos a fazer assim um exame introspecto, olhando para dentro de nós, para aquilo que Deus tem nos dado através da nossa salvação. Eu me recordo quando a nossa igreja no Brasil completou 100 anos, eu estava na presidência da Convenção Geral, então eu fiz uma reunião com os líderes da nossa igreja no Brasil e, orando a Deus, nós combinamos que no dia do aniversário da igreja, quando a igreja no Brasil completar 100 anos, nós iríamos batizar 100 mil novos crentes no Brasil. Nós oramos ao Senhor e trabalhamos. Irmãos, Jesus é tão bom que nós alcançamos o nosso objetivo. Glória a Deus. Naturalmente, Brasil continental, foram de todos os estados, mas foi uma linda festa. Mas eu fui, irmãos, chamado lá por a imprensa, lá em São Paulo, um dos repórteres me fez uma entrevista, e aliás, era uma mulher. Ela então me perguntou: pastor, por que é que a Assembleia de Deus é a igreja evangélica que mais cresce no Brasil? E eu lhe respondi dizendo: eu entendo que são dois os motivos primordiais. O primeiro é porque a mão potente do Senhor está sobre nós. Glória a Deus. E esta proteção, esta segurança, irmãos, tem um valor inominável. E a segunda, eu disse, é porque Jesus nos deu uma tão grande salvação. A nossa salvação é tão gostosa. É tão... Irmãos, nos traz tanta tranquilidade, tanta paz, tanto gozo na nossa alma. E eu disse para aquela moça, eu disse: menina, e é por causa disto que nós, os crentes, não conseguimos conter
só para nós tudo aquilo que Jesus nos deu. Então, nosso prazer é anunciar, partilhar com outras pessoas que estão sofrendo no pecado e elas precisam conhecer quem é Jesus. Aleluia. Meus queridos irmãos, e nós, já disse aqui o pastor Samuel, estamos atravessando um período, nós, os da minha geração, um período desconhecido para todos nós. Mas olho para a minha Bíblia e vejo que tudo já está predito nesta palavra santa. Quando a ciência se multiplicar, a Bíblia diz, o amor de muitos esfriará. Mas, queridos, eu estou aqui esta manhã para dizer a vocês, Deus presenteou a você e a mim, a todos nós, com um grande tesouro. Aleluia. A nossa salvação é um verdadeiro tesouro, meus irmãos. São Paulo, quando se referia a esta salvação, ele disse, neste mundo aqui, nada, nada, nada pode se comparar com a glória que Cristo Jesus preparou para cada um de nós. Então, queridos, este tesouro maravilhoso é possível e é normal, queridos, que cada um de nós, que na vida terrena, cada um de nós tem o coração voltado para alguma coisa. E tem pessoas que deixam prender o seu coração com verdadeiras coisas que para elas são um verdadeiro tesouro, não é? Às vezes tem pais que são os filhos do tesouro, a esposa é um tesouro, uma casa que ele construiu, ou comprou, é um tesouro, um carro bom é um tesouro, dinheiro lá na poupança, no banco é um tesouro. Mas, queridos, estas coisas vão ficar aqui. Nesse mesmo livro do Apocalipse, lá no capítulo 14, diz que a única coisa que nos acompanhará para a eternidade, irmãos, são as nossas obras. Aí eu começo, irmãos, a fazer aqui, irmãos, uma conexão entre o tesouro que nós recebemos, a nossa salvação, e o que é que nós estamos fazendo com ela. Vocês aqui têm, irmãos, o... não credo, né? O propósito de vocês. E no fim vocês dizem, e eu, a responsabilidade é minha. Mas, queridos, esta expressão, amados, na verdade, conforta o meu coração. Mas quando você olha para o lado de lá da rua, você vai ver centenas, milhares de pessoas que estão caminhando para a eternidade sem Deus. Olhamos para o nosso lado e verificamos que na nossa igreja, quantos que estavam ao nosso lado e perderam este tesouro maravilhoso que é a salvação. Trocaram por alguma coisa. Foram enganados. E eu quero dizer aos irmãos que o diabo continua endemoniado. E ele não para de querer perturbar ou tirar de nós este tesouro que o Senhor nos deu. Amados, mas Jesus já falou acerca dele e nos preveniu, cuidado com ele. Cuidado com ele. Ele veio para matar, para roubar e para destruir. Então, amados, tudo aquilo que vier para querer tirar o brilho, o gozo, o valor da nossa salvação, amados, nós temos que rejeitar. Eu olho para a minha Bíblia, irmãos, e vejo tantos exemplos que me fazem ser mais cuidadosos com a salvação que o Senhor me deu.
A Bíblia conta que havia um casal muito zeloso, servia a Deus com muito cuidado, mas eles não tinham filhos. E o Senhor então mandou o mensageiro do céu falar com a esposa daquele homem, do marido, e diz: olha, você vai conceber uma criança. E ela ficou numa felicidade tão grande, voltou ao seu marido e contou a mensagem. Olha, um homem aí, uma pessoa veio lá e me disse que eu vou ser mamãe. E o marido então, Manoá, começou a se preocupar. Como eu preciso conversar com essa pessoa? Porque eu nunca fui pai, eu não sei como criar essa criança. E eu vou então, peça a ele, vamos pedir para ele voltar para nos ensinar a como educar os nossos filhos, o nosso filho, como cuidar dele. O Senhor mandou o mesmo mensageiro, irmãos, e então aclarou a bênção que a esposa de Manoá iria receber. Ela ia gerar um filho. Mas Deus disse, é uma promessa, é um presente de Deus. Irmãos, cada vez que eu leio na Bíblia, amados, estas famílias que foram agraciadas por Deus, eu fico pensando, meus queridos irmãos, como a obra de Deus é perfeita, como Deus, desde o começo, desde o princípio, ele começou tudo certinho. A mulher, para nascer, precisou do homem. Mas o homem, para nascer, precisa da mulher. É interessante. Mas, meus queridos, há alguns casais agraciados por Deus. Deus lhe dá filhos que são verdadeiras heranças. A Bíblia diz que os filhos são herança do Senhor. Aleluia. Ora, meus queridos irmãos, há aquele casal de que eu falava. Recebe então de Deus a bênção e nasce o menino. Mas o representante do céu que veio com a mensagem disse: olha, esta criança, ela vai nascer, mas já compromissada com Deus. Irmãos, isto me faz lembrar quando os meus filhos eram pequenos e eles nasceram muito pertinho do outro. Estavam os cinco, às vezes deitados conosco na cama, os cinco. E ali a gente, como os pais, não é? E cantando e contando historinha para eles dormirem. Depois que eles dormiam, a Vanna se levantava os braços e orava por eles. E dizia: Jesus, o que serão destes meninos daqui a 15, 20 anos? Senhor, abençoa o futuro de cada um. E eu entrego nas tuas mãos para que Deus cuide de cada um deles. Ah, irmãos, como Jesus é bom. Como Jesus é bom. Ele ainda ouve a sua oração. Se você tiver esta fé e este cuidado de entregar os seus filhos para o cuidado especial do Senhor, ele que enviou o Espírito Santo estará operando no seio da sua família e os conduzirá à presença do Senhor. Bendito seja o nome de Jesus. Louvo a Deus. Graças ao Senhor. Eles aí estão servindo a Jesus. E a grande satisfação do meu coração, irmãos, é porque todos eles casaram. E as minhas noras e os meus genros, que também para nós são verdadeiros filhos, estão servindo a Deus na igreja. Eles nos deram 14 netos. E os 14 netos estão servindo ao Senhor na igreja. E os netos nos deram 21 bisnetos. Aleluia! Já tem um com 18 anos. E já está ocupando o púlpito para falar de Jesus.
Louvo a Deus, meus irmãos, pais que aqui estão. Entrega os teus filhos nas mãos de Deus, para que eles sejam cuidados pelo Senhor. Queridos, esta criança, vocês sabem que eu estou falando de Sansão. Olha, presente de Deus, um pacto feito com ele e Deus, e Deus com ele, desde o nascimento. Deus lhe deu uma força extraordinária. Pais crentes, irmãos, e este menino e depois este moço, amados, perdeu. Por interesse, sem quase que tudo, irmãos, por banalidades da carne. E ele, amados, perdeu aquele tesouro que Deus havia colocado no seu coração. Ah, e eu fico pensando, amados, guarde-nos o Senhor. A vida, vocês conhecem muito bem a biografia do Sansão na Bíblia, não é? Ele, irmãos, tinha uma queda terrível pelo sexo. E logo se namorou com uma mulher de vida livre, uma prostituta. Ele fala com seus pais. Os pais dizem, meu filho, nós somos crentes. Nós somos membros do Ministério do Belém. Como é que você quer casar com você que não é crente? Vou contar uma particularidade para vocês. Os meninos meus estavam adolescentes, estudavam. E um certo dia chegaram os meninos com as meninas lá em casa, as mocinhas. E uma delas estava arrastando a asa para o Joel. Mas a Wanda, irmãos, era muito inteligente. Ela percebeu aquilo. Lembra disso, Marta? Ela chamou a menina, senta aqui. O meu filho nunca vai namorar e nem casar com você, porque ele é crente, Deus deve ter na igreja uma moça preparada para ser a esposa dele. Glória a Deus. Não brinque com o pecado. Não facilite ao pecado. O Sansão, irmãos, ele pegou uma brasa viva, colocou nas mãos e ficou brincando com o pecado. E olha que fim triste que ele teve, não é? Que fim triste que ele teve. Tem crentes que, às vezes, irmãos, paulatinamente vão esfriando na fé e vão se afastando do trabalho do Senhor. E, meus irmãos, é uma coisa lógica. Se você está perto do fogo, você está recebendo calor. Se você se distancia do fogo, paulatinamente você vai esfriando. A vida espiritual é igualzinho. Você vai esfriando na fé e o inimigo então aproveita e começa a colocar outras coisas lá de fora para ocupar o espaço que tinha o Espírito Santo. E você começa a viver, irmãos, literalmente, as coisas do mundo. E que coisa terrível. E alguns irmãos, e aí não, eu sou crente. Não, eu sou crente. O Sansão, na última experiência, quando raspara a cabeça dele, a Bíblia diz que ele não sabia que o Senhor dele se havia se retirado. Ele havia perdido tudo. O texto que lemos, guarda bem o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Ah, irmãos, a nossa salvação é muito preciosa. Quantos exemplos diziam na Bíblia, não vai permitir a hora. Mas eu quero dizer a vocês que nós tivemos o exemplo de uma pequena família, eram dois irmãos. Um era o mais velho,
O outro, que era o mais novo, no passado direito da primogenitura, dava maiores direitos ao filho primogênito. E um dia, irmãos, pelo simples prato de lentilha, aquele filho trocou o direito da sua progenitura. E eu fico pensando, companheiros, nós, pastores, para a tristeza do meu coração, pelos anos que a gente serve ao Senhor. E olha, Joel, há pouco de tempo, eu fui consagrado no fim de novembro, de um ano de 1958. Já se passaram 63 anos. E olhem, meus queridos irmãos, quanta coisa eu tenho visto durante o ministério. Deus nos deu graça para ter o devido cuidado, irmãos, porque é um tesouro que não se pode comparar com nenhuma riqueza deste mundo. Não troque por um prato de lentilha, companheiros. Quantos tenho eu, com tristeza, desligado do ministério, hoje não pode dizer excluído, lá no Brasil tem que ser desligado. Irmãos, com todo o critério, cumprindo todo o direito de defesa hoje, na nova legalidade da lei civil. Meus irmãos, mas quantos eu tenho excluído, porque infelizmente trocaram o seu ministério por um prato de lentilhas. Irmãos, isto acontece só com pastores. Se não vigiarmos, irmãos, Jesus, lá no Evangelho de Marcos, ele disse: orai, olhai e vigiai. E outra vez vos digo: vigiai. A vigilância na nossa vida espiritual, irmãos, é coisa que deve nos acompanhar a cada instante. Porque o inimigo das nossas almas está, irmãos, ele é tão terrível. Ele sabe do seu passado, daquilo que na incredulidade você gostava, e ele prepara e faz um pacote para presente, enfeita bastante e vem trazer para você. Mas tenha cuidado. Jesus disse, está escrito na palavra do Senhor: resisti o diabo na fé e ele fugirá de vós. Aleluia. Aleluia. Mas então, eu sou muito fraco? Não. Paulo disse, quando ele pensava que era fraco, aí é que ele estava forte. É porque, irmãos, enquanto que, amados, a Bíblia diz que a tribulação produz a paciência, e a paciência a experiência, e a esperança nela está. Irmão, olha, escute bem, você não pode pensar que você é alguém que está no mundo sem proteção. São João disse lá na sua epístola, irmão, na primeira, lá no capítulo 5, ele diz o seguinte: que quem é de Deus, o maligno não lhe toca. Aleluia! Você está protegido, protegida, minha irmã. Glória a Deus. Os anjos do Senhor acampam-se em redor. Aleluia. Ali pertinho, hein? Em volta de nós. Está em volta. Porque em redor está o diabo. Os anjos estão em volta de nós. Proteção do Senhor. Olha. Cuidado. Cuidado com o seu tesouro. Não troque, por favor. Eu vou encerrar lembrando a vocês a vida do povo de Israel. Quando assumiram os primeiros reis, quando chegou no reinado de Davi, irmãos, que ele passou o reinado para seu filho Salomão, a Bíblia diz, irmãos, que no governo de Salomão, Deus abençoou tanto, com tanta riqueza, que prata para eles era pedra. Irmãos, era uma riqueza tremenda. Pois bem,
Mas, infelizmente, você olha a sequência do governo. Nós temos que pensar primeiro em Davi, e Salomão, depois veio o governo de Roboão. Irmãos, no governo de Salomão, era tanto ouro. Lá na casa, na chácara, na casa de campo, ele mandou fazer, irmãos, uns escudos para os seus defensores, seus seguranças, escudo de ouro. Era um escudo de ouro, veja quanta riqueza. Mas quando o Roboão, irmãos, reinou, e ele começou a brincar com o pecado, e ele foi se afastando, e o seu governo começou a, irmãos, a ser desvestido, derrotado. Interessante. E aqui vai um exemplo, porque às vezes o crente perde o escudo de ouro e faz um de bronze e acha que está protegido. Meu irmão, há muita diferença entre o brilho do ouro e o brilho do bronze. O ouro tem um brilho continuado. O bronze não. Você pode polir, e ele pode até no momento ficar parecido com o ouro. No outro dia ele está diferente. Nada se pode comparar com a glória que o Senhor colocou no seu coração. Aleluia! Guarda bem o que tens. Isto é um tesouro. Aleluia. Nada pode substituir, irmãos. Nada pode substituir. Quando você está no pleno gozo desta salvação. E aqui eu termino quando Paulo... Perguntaram para Paulo, e aí como é que faz com a morte? Ele disse, olha, para mim, o morrer, o que é? É ganho. E o viver é Cristo. Se eu estiver em vida, eu estou com Cristo. Se eu morrer, eu estou com Cristo. Quando o médico falou para mim, o senhor vai ser entubado. Falou para Marta, eu estava numa situação muito ruim. E então eu chamei a Marta, porque era a única, ele só podia estar uma pessoa. Aquela área da Covid lá do sírio-libanês, era muito exigente. Só a Marta ficou comigo ali, porque também ela estava com Covid. Só que ela não disse para o médico que estava com Covid. Ela ficou, foi um pouco mais, bem mais leve a dela, então ficou cuidando de mim ali. E eu chamei, eu falei, minha filha, a imprensa publica aí diariamente o número das pessoas que morrem com a Covid. De cada 10 que são entubados, 7 morrem e 3 têm vida. E eu disse, filho, eu não sei se eu estou contado no número dos 7 ou se estou do lado de cada número do 3. Mas se eu for, fique tranquila. Papai vai encontrar com a mamãe. Aleluia. Glória a Deus. Ah, queridos. E vocês ficaram orando. E vocês ficaram orando. Porque, amados... A intubação, quem experimentou sabe, é a verdadeira morte. Você fica completamente fora do circuito da vida. Você não tem mais conhecimento de nada, de nada, de nada, de nada. Mas, queridos, ainda, quando intubado estava, o Senhor me levou num lugar. Mas era muito bonito. Ah, coisa linda. Havia uma iluminação, amados, esse LED, esse negócio, diante daquilo é lamparina. Um brilho, irmãos, que eu não conheço aqui na Terra. A claridade, o brilho, a beleza. Fiquei ali um pouquinho, mas me tiraram dali e mandaram eu voltar. Glória a Deus. Mas eu estou aqui com os irmãos. Estarei até quando o Senhor permitir, mas enquanto viver, eu estarei dizendo para vocês, guarda-me o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Pastor Joel, a palavra.
Aleluia, glória a Jesus. Serei fiel, precioso Jesus. Serei fiel. Serei fiel, precioso Jesus. Serei fiel. Há uma vitória para alcançar, há uma coroa para ganhar. Em cada dia do meu viver, serei fiel. Você pode fazer essa oração comigo? Diga para Jesus. Serei fiel, precioso Jesus. Serei fiel. Serei fiel, precioso Jesus, serei fiel. Há um inimigo para vencer, há uma carreira para alcançar. Em cada dia do meu viver, serei fiel. Quantas lições de vida nós recebemos nesta manhã. Que privilégio ter conosco o nosso pastor. Já havia me esquecido que depois da pandemia é a primeira vez que o nosso pastor está aqui. E nós oramos sim, pastor, e jejuamos até que o senhor saísse do hospital. Enquanto o senhor não saiu do hospital, nós não paramos de jejuar. Jejuamos todos os dias. Mas todos os dias eu falava com a Marta e ela ligava e falava: ora pelo papai, estou com ele. E eu todos os dias dizia para ela: Deus não vai levar o papai agora, fique descansada. Deus não vai levar o papai agora. Ele sabe por quê. Deus não o levou porque ele ainda tem muito para fazer. Porque ainda a igreja precisa muito do nosso pastor. E com certeza existem coisas que só ele pode fazer. Porque o Deus, Senhor nosso Deus, confiou a Ele a autoridade para fazer. Glória a Deus. E eu estou muito feliz e glorifico a Deus porque o Senhor o tirou do vale da sombra da morte, né? O levantou e hoje ele está aqui pregando. No mês passado ele batizou. Na semana passada, ele batizou esse mês e na semana passada pregou na Santa Ceia do Belém. Então você não dá um aplauso ao Senhor pela vida do nosso pastor? E junto com esse aplauso não tem um aleluia, um glória a Deus? Em nome de Jesus. Jesus é maravilhoso. Quem sabe Deus falou o seu coração nessa manhã. E você que estava se sentindo um pouquinho mais frio, mais longe do calor, quer chegar mais pertinho de Jesus. Quem sabe você pela primeira vez ouviu a palavra de Deus de uma maneira diferente. Você diz: puxa, eu sempre fui uma pessoa religiosa, sempre fui uma pessoa assim, eu conheço Jesus, sempre me considerei até uma pessoa cristã. Mas eu nunca convidei a Jesus para ser o Senhor da minha vida, o Senhor do meu coração. Quando Jesus é o Senhor do seu coração, você tem essa confiança, esse descanso. Será que há alguém esta manhã que quer entregar o seu coração para Jesus e dizer: Jesus, vem ser o Senhor da minha vida? Onde você estiver, por favor, levante uma das suas mãos como um sinal, eu quero orar por você. Quem sabe há alguém aqui que já recebeu a Jesus como seu Salvador e Senhor, mas você talvez esteja sentindo um friozinho no seu coração. Algumas coisas estão lutando e pelejando para tomar o lugar do Senhor Jesus na sua vida e no seu coração. Vem aqui para Jesus te renovar. Vem aqui para Jesus te levantar. Vem aqui para Jesus fazer uma nova história da sua vida, em nome de Jesus. Sai do seu lugar e vem aqui, nós queremos orar por você. Em nome de Jesus. Serei fiel, precioso Jesus. Serei fiel. Falta você, vem aqui, eu quero orar por você. Serei fiel, precioso Jesus, serei fiel. Há uma carreira para correr, há uma vitória para alcançar. Nós estamos esperando você. Quem sabe essa pessoa está do seu lado, vem aqui.
O Senhor quer renovar a sua vida. Glória a Jesus. Vem cá, em nome de Jesus. Precioso Jesus, serei fiel. Serei fiel. Precioso Jesus, serei fiel. Há uma carreira para correr, há uma vitória para alcançar. Em cada 30 segundos para você sair do seu lugar e vir aqui à frente. Deus não quer que você volte para casa hoje do mesmo jeito que você entrou aqui. Você fala, pastor, Deus não pode me abençoar aqui onde eu estou? Pode. Mas quando você sai do seu lugar, é um passo de fé que você está dando. Deus vai honrar a sua fé nesta manhã. A cura nesta casa nesta manhã. Eu vou repetir. A cura nesta casa nesta manhã. Vou falar só mais uma vez. A cura nesta casa nesta manhã. Vem aqui. Jesus quer lhe curar. Jesus quer lhe renovar. Jesus quer encher o seu vaso nesta manhã. Em cada dia do meu viver, serei fiel. Acho que é sol. Ainda está alto. Basta que me toques, Senhor, pra minha alma cansada vencer. Se a noite escura está, tua mão me guiará. Basta que me toques, Senhor. Um pouquinho mais assim. Basta que me toques, Senhor, pra minha alma cansada vencer. Se a noite escureça, tua mão me guiará. Basta que me toques, alma cansada, vem aqui em nome de Jesus. Tocou-me, Jesus, tocou-me. E passo este aleluia. Meu coração. Senhor Jesus me tocou, livrou-me da escuridão. Tocou-me, Jesus, tocou-me. Senhor Jesus me tocou, livrou-me da escuridão. Levante a mão, vamos orar. A palavra de Deus diz: levantai mão santa, sem ira nem contenda. Levantai a vossa mão no santuário e exaltai ao Senhor. Levante a sua mão, vamos orar ao Senhor nosso Deus. De Jesus, soberano Deus, eterno Pai. Jesus querido, nós ouvimos a tua doce voz no nosso meio nessa manhã, Senhor. Obrigado por falar à tua igreja, Senhor meu Deus, e por falar aos nossos corações de uma forma tão direta e particular. Jesus, agora escuta os teus filhos, meu Senhor, que estão de joelhos na tua presença. Alguns buscando renovo, outros entregando as suas vidas, Senhor meu Deus, para a tua obra, Senhor meu Deus, e o teu serviço. Senhor, nós estamos diante de ti, Senhor meu Deus, movidos pela convicção do teu Santo Espírito, Senhor.
E eu sei que o Senhor está tocando essas vidas, tocando a Tua igreja, Senhor. E nós nos colocamos à Tua disposição, amado da nossa alma. Completa a Tua obra nas nossas vidas, Senhor. Leva-nos a fazer aquilo, Senhor meu Deus, que está no centro da Tua vontade. E eu peço, Senhor meu Deus, toca vidas nessa manhã. Jesus, visita com cura, com poder e unção. O Senhor está no nosso meio e nada é impossível, Senhor, para Ti. Jesus, entra nos lares, nos corações dessa manhã, Jesus. Nós somos o Teu templo, ó Espírito Santo de Deus. E oramos e pedimos a Ti, faça toda a Tua vontade, Senhor. Toca essas vidas, entra com cura e provisão, Senhor meu Deus. Fica conosco, pois nós estamos, Senhor meu Deus, de corações abertos, Pai amado, pedindo, Senhor meu Deus, que o Senhor esteja aqui, Senhor meu Deus. Em nome de Jesus, abençoa, Pai, cada lar, Pai. Em nome de Jesus. De paz Ele encheu meu coração. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, a comunhão e a consolação do Espírito Santo continue sendo derramada sobre cada coração. E todos digam: amém. Deus abençoe. Glória a Jesus.